Quer ajudar o canal? Escuta minha música no Spotify. Link na descrição. Eram tempos de paz, ninguém imaginava que havia uma chance de entrar em nossa casa. Mas quando a mão bateu no muro, eu vi o silêncio e todo mundo parado. As pessoas começaram a fugir, mas minha casa era pro outro lado. Pra salvar essa nação, pra ter poder eu me juntei à tropa de exploração. Eu achei que eu tava forte, mas estava errado. Eu dei minha vida para o arme não ser devorado. Não vou morrer aqui, não vou morrer assim. Eu ainda não acabei com esses desgraçados. Já que vocês estão me julgando, então vou falar. Do que adianta ter poder e não poder usar? Vocês só digam e acreditam nas suas verdades. E deixem salvar suas peles, bando de covardes. Então eu me transformo. Só que dessa vez é conquistar a muralha. Eu sei que eu irei. Primeiro passo em prol da liberdade. Primeira vitória dada pela humanidade. Mas ainda não é o bastante. Há segredos presentes no meu porão. Inimigos de uma terra distante. E a minha maldição. Eu quero me livrar dessas muralhas. A nossa liberdade será alcançada. Já entendi o que eu devo fazer. Garantir que da pior forma possível vocês venham perecer. Se eu não virar titã, agora o Hanês irá morrer. Mais do que nunca, agora eu preciso desse poder. Nada, você não mudou nada. Você continua um bosta que já não pode ir além. Você não mudou nada, absolutamente nada. Seu merda no fim, você não pode salvar ninguém. Naquele dia minha mãe foi devorada. Precisava se infiltrar e já que não teve escolha, então eu te perdoo por todas as mortes causadas. E sobre aquilo que eu disse que eu iria matá-los, esqueça, pois no momento estou pensando diferente. Já que nós dois somos iguais, então não é nada pessoal. Só vou afastar os inimigos pra continuar indo em frente.